Neste vídeo, você verá a história de uma mulher curiosa e empoderada pelo conselho polígamo de arriscar tudo. Ela fez uma aposta e abriu o seu casamento. Mal sabia ela que o sabor da liberdade era mais amargo do que doce. Ela descobriu que o número da sorte dela era um bilhete só de ida para perder o amor da vida dela. Seguida da história de uma mulher que abandona seu marido por um homem rico, e quando ela volta implorando para que seu ex a aceite de volta, a vingança lhe é servida. Eu estava casado na época por 2 anos. Minha esposa era uma viciada séria em redes sociais, me enviava pelo menos 20 mensagens por dia. Ambos estávamos na casa dos 20 anos. Ela começa a enviar mensagens sobre casamentos abertos e também alguns podcasts. Algumas conversas longas sobre como somos jovens, e deveríamos tentar isso antes de envelhecermos e termos filhos. Após alguns meses de insistência, cedi e estabelecemos algumas regras. Nada de sexo sem proteção, nada na nossa casa e sem pernoites. Se ocorrer sexo com outra pessoa, sem detalhes, sem nos tocarmos por 30 dias e uma visita ao médico e autorização antes de qualquer intimidade entre nós. Abrimos nosso casamento. Ela começa a sair em encontros nas noites de sexta-feira. Eu trabalho de qualquer maneira. Normalmente, chego em casa por volta das 22 horas. No primeiro ano, foi meio divertido. Ela sai para um encontro. Quando chego em casa, ela já está em casa ou chegando ao mesmo tempo. Ela me conta o que fizeram no encontro e ela pula em cima de mim. São apenas encontros, sem sexo ou intimidade durante esse primeiro ano. Eu mesmo saio em 3 encontros. Cada um acontece da mesma maneira. Descobrem que sou casado e não é o que estão procurando. Foi bom te conhecer. Depois de 3 encontros, desisto. Então, numa sexta-feira à noite, ela não chega em casa até as 3 horas da manhã. Chega e faz piada sobre estar muito dolorida e cansada para qualquer coisa. Vejo algumas marcas de no peito e nas coxas dela. Não vou mentir, fiquei magoado e preocupado com isso. Na segunda ou terça-feira, não me lembro, ela tenta iniciar intimidade comigo e eu lembro dela da regra número 3. Ela me deu o famoso, é sério isso? 30 dias e uma visita ao médico? Eu disse, sim, estou mortalmente sério. Isso se torna um padrão para nós. Ela sai com o bad boy dela nas noites de sexta-feira, se diverte e depois passa o resto da semana tentando me convencer a mudar a regra número 3. Para mim, parece que ela me colocou na prateleira. Começo a evitá-la, trabalhando mais fora de casa, mesmo que seja apenas para dar uma volta. Começo a ficar muito mais fisicamente ativo. Começo a perder peso. Ela está completamente envolvida na energia de um novo relacionamento e não percebe, achando que estou fazendo minhas próprias coisas. 5 meses sendo ignorado. Não vejo motivo para continuar nesse casamento. Eu estava sacrificando minha felicidade para que ela pudesse ser feliz, e eu estava ficando sem coisas para sacrificar. Até esse ponto, ela não quebrou nenhuma regra. E toda vez que eu sugiro que talvez ela devesse se afastar dele, ela diz que estou exagerando e fazendo tempestade em copo de água. É só diversão, uma noite por semana, segundo ela. Chega o dia do nosso 4º aniversário de casamento e eu tiro o dia de folga, faço o jantar para ela e limpo a casa. Ela chega do trabalho às 16 horas, toma um banho, se arruma. Diz que vai a um bar para ver uma banda local e pede para eu não esperar por ela. Ela esqueceu completamente do nosso aniversário. Eu estou destruído. Eu acordo no sábado de manhã às 9 horas e ela não voltou para casa. Regra número 2 quebrada. Eu envio uma mensagem simples. Você quebrou nossa regra de não dormir fora. Ah, acabou. Às 11 horas e 30, ela começa a ligar, me dizendo que fechou os olhos por um segundo e acabou adormecendo. Foi um acidente, que sentia muito, isso nunca acontecerá de novo. Minha recusa em sequer falar sobre isso a faz acordar de seu transe. Ela acaba vindo ao meu trabalho pouco antes de abrir. Causa um escândalo na frente de toda a equipe dos proprietários. Finalmente, consigo acalmá-lo o suficiente, e ela vai embora. E eu a prometo que no domingo podemos discutir isso. Eu chego em casa do trabalho no sábado à noite e ela tenta mais uma vez ter relações sexuais comigo. Eu então lembro a ela da regra número 3. Ela então me diz que não verá mais esse cara e quer fechar o casamento e trabalhar na reconexão comigo. Parece que ela ficou assustada quando acordou lá, recebeu minhas mensagens e ele a fez de trouxa, e ela percebeu o quão idiota ele era. Ela tenta todos os dias ser íntima comigo e falha miseravelmente. Neste ponto, eu não tenho necessidade, vontade ou desejo por ela. Ela é basicamente uma colega de quarto agora. Os 30 dias passam, ela vai ao médico para se certificar.
Ela está livre de doenças, mas está grávida. Não tenho certeza do que ela estava pensando com isso, mas ela volta para casa animada e me diz que está grávida. Eu digo a ela, ótimo. Espero que vocês dois sejam felizes juntos. Ela me olha confusa por alguns minutos e começa a chorar. Alguns dias depois, ela manda uma mensagem para ele dizendo que a resposta dele foi, uau. Azar o seu, tente passar isso como sendo do seu marido depois. Eu entro com um pedido de divórcio logo em seguida, ela começa a fazer de tudo para mudar minha mente sobre o divórcio. Faz promessas, implora, oferece tudo sob o sol por uma chance para consertar a gente. Sou educado e gentil, mas não aceito nada disso. E fico morando com ela por um tempo até o término do nosso contrato de aluguel. Caímos em um novo padrão. Ela tenta ser íntima comigo, eu a rejeito, ela fica chateada, e eu saio para correr. Meu ressentimento por ela está crescendo. Assim como a barriga dela de grávida. 3 semanas atrás, ela entra no meu quarto para conversar. Ela trouxe pizza para o jantar. Ela começa dizendo que está grávida, está super excitada o tempo todo, e tenta mais uma vez ter relações íntimas comigo. Neste ponto, estou ficando sem paciência. Digo a ela, sinto muito, mas não me interesso por mulheres grávidas. Talvez você devesse tentar o Tinder, tenho certeza de que alguém lá que toparia. Ela deixa o quarto chorando. Além disso, tivemos nossa primeira audiência de divórcio depois que o juiz impôs 6 semanas de aconselhamento matrimonial obrigatório. Participamos das sessões, uma espécie de apresentação. Eles nos entrevistam separadamente para ouvir nossas histórias. Acho que só quero que isso acabe para que possamos seguir com nossas vidas. No último domingo, foi meu aniversário. Na sexta-feira anterior, ela me pediu para passar meu aniversário com ela para comemorar. Eu recusei o convite. Ela continuou insistindo no assunto até eu explodir e dizer a ela que não gasto mais ocasiões especiais com ela. A última foi nosso 4º aniversário de casamento, o qual ela saiu para engravidar de um perdedor maconheiro. Eu a deixo chorando na cozinha, vou para o trabalho. Eu disse a ela que haveria na segunda-feira para o desperdício de tempo ordenado pelo tribunal. Na segunda de manhã, estou na terapia de casal e ela não aparece. Ligo para ela, nada. Ligo para os amigos dela, nada. Ligo para os pais dela, e eles me dizem que ela foi presa no domingo de manhã por dirigir sob influência de álcool e colocar em risco a vida de outros. E eles estão a caminho. Ofereço nossa casa para eles ficarem. Posso ficar uns dias na casa de um amigo. Meu advogado vai até o juiz e acelera as coisas. Meu divórcio foi finalizado na última sexta-feira. Ontem, ajudei-os a empacotar algumas das coisas dela. E hoje vou ajudá-los a carregar uma van que alugaram. Ela será solta amanhã e eles a levarão de volta para casa. Ela quer me ver, mas sinto que isso só será pior para ambos. Precisamos seguir em frente. Eu já comentei isso em outros vídeos. Quando uma parceira te pede um relacionamento aberto, ela já traiu ou tem alguém em mente. E o relacionamento já acabou neste ponto. Tudo o que ouço quando alguém diz: quero tentar abrir nosso relacionamento. É, quero ver se consigo alguém melhor, sem o risco óbvio de perder o que já tenho. O relacionamento aberto é só uma desculpa para trair sem culpa. O autor teria poupado tempo e bastante dor de cabeça se tivesse terminado o relacionamento assim que ela pediu para abrir o casamento. Mas felizmente, ele acabou com isso, e sua esposa recebeu o que merece. Vamos para a próxima história. Eu tinha 32 anos, casei com minha primeira esposa, Olivia, a nome alterado, uma mulher de 32 anos, quando eu tinha 24 anos. Éramos jovens quando nos apaixonamos. Na época, eu achava que ela era a mulher perfeita. Mas, rapaz, eu estava errado. Em um momento, pensei que estávamos loucamente apaixonados, mas ela não pensou duas vezes. Quando me deixou por um empresário rico, foi quando percebi o que ela realmente queria para mim. Não consigo lembrar exatamente quando percebi Olivia. Crescemos na mesma cidade pequena e frequentamos a mesma escola secundária. Mas não fazíamos parte do mesmo grupo de amigos naquela época. Ela era uma das garotas mais bonitas da nossa escola, e eu era apenas um garoto nerd. Nunca em meus sonhos mais loucos pensei que teria uma chance com ela. Avançando alguns anos. Acabei de voltar para nossa cidade pequena depois de me formar na universidade. Estava me preparando para começar a trabalhar na clínica veterinária e tinha acabado de me mudar para um novo apartamento. Claro, foi uma grande mudança voltar para uma cidade tranquila e pequena depois de um estilo de vida acelerado na universidade na cidade. Mas eu estava ansioso para reconectar com alguns amigos antigos e estar perto da minha família novamente.
Algumas noites depois de me instalar no meu apartamento, fui a um bar no centro para encontrar alguns amigos antigos. Ofereci a todos uma rodada de bebidas e fui até o bar. Conforme me aproximava do bar, notei algo muito familiar sobre a bartender. Demorou um momento para reconhecer o que era, mas então caiu a ficha. Aquela garota bonita que eu costumava ver no corredor todos os dias no ensino médio, agora era uma mulher. "Qual vai ser seu veneno, querido?", ela me perguntou. Agora, não posso mentir sobre a próxima parte. Meu coração estava acelerado e eu estava nervoso. Neste momento, me senti como um adolescente nerd novamente. Fiquei lá parado com uma expressão vazia no rosto. Pode ter sido apenas alguns segundos, mas pareceu uma eternidade. Abri a boca e a única coisa que saiu foi um desajeitado, o quê? Me senti o maior idiota do planeta. O que havia de errado comigo? Passei os últimos 4 anos morando na cidade, saindo sempre e conversando com mulheres. Agora, eu era um nervoso total. Mas havia algo sobre Olivia que sempre me deixava nervoso. "Você foi para Westbrook, não foi?" Olivia perguntou enquanto estava servindo as bebidas. Naquele momento, eu estava em completo choque. Todos esses anos, pensei que fosse invisível para ela. Conforme a noite avançava, continuei oferecendo rodadas de bebidas para a mesa. Eu estava usando qualquer desculpa para subir e conversar com a bartender. Eu estava me encontrando com meus amigos depois de muitos anos, então nenhum de nós queria que aquela noite acabasse. Além dos meus amigos, encontrei outra razão para não deixar o bar naquela noite. Era Olivia. Não sei se era o álcool, ou se Olivia era muito mais pé no chão do que eu pensava inicialmente, mas eu me sentia muito mais confortável me aproximando dela à medida que a noite passava. Antes de fechar, ela pediu meu telefone e colocou um número nele. Nos próximos anos, as coisas correram muito bem. A clínica em que eu trabalhava estendeu seu horário e eu estava ganhando muito dinheiro. Fui aprovado para uma hipoteca e me preparava para me mudar para minha primeira casa. Olivia e eu começamos a namorar depois daquela noite no bar, no nosso primeiro encontro. Eu sabia que ela era a pessoa com quem eu queria passar o resto da minha vida. Propus a ela 5 meses depois do início do relacionamento, e ela disse sim. Nos casamos dentro de 1 ano. Meus amigos e minha família acharam que eu estava louco por avançar tão rápido no relacionamento, mas eu não me importava. Nos primeiros anos do nosso casamento, parecia um sonho. Eu ganhava o suficiente na clínica para nos sustentar. Não éramos milionários nem nada, mas era o suficiente para pagar as contas e seguir em frente. Olivia deixou o emprego no bar assim que nos casamos. Ela me disse que queria tirar um tempo do trabalho e se dedicar à sua arte. Isso me pareceu estranho no início, porque ela nunca tinha mostrado interesse em pintura, desenho ou qualquer coisa do tipo. Mas eu queria ser um marido de apoio. Olivia não teve sorte com sua paixão pela arte, mas foi chamada por seu ex-chefe para trabalhar como bartender meio período durante a alta temporada e eventos importantes. Ela era boa no trabalho e também gostava, mas não queria fazer em tempo integral. Estávamos bem por alguns anos até que um dia o antigo chefe dela do bar a chamou novamente. Dessa vez, era um grande evento corporativo na cidade. Presidentes e proprietários de empresas de todo o estado estavam viajando para nossa pequena cidade para investir e expandir seus negócios. Era uma cúpula de 1 mês. O chefe de Olivia precisava de funcionários qualificados e experientes para o evento, e por isso Olivia foi chamada temporariamente. Ela concordou prontamente porque o pagamento era realmente bom. No início, eu não dei importância, mas comecei a sentir que algo não estava certo. Algumas semanas no trabalho, Olivia estava trabalhando todas as noites e ficando fora mais tarde do que o habitual. Era comum para os bartenders encerrarem o expediente após a meia-noite, então não dei importância nos primeiros dias. Ela chegava em casa por volta das 3 horas da manhã após uma semana. Uma manhã, meu despertador tocou às 7 horas. Olivia não estava na cama ao meu lado. Verifiquei meu celular e vi uma mensagem dela dizendo que era a última noite de eventos corporativos. As pessoas estavam ficando até tarde e ela não tinha ideia de quando terminaria. Afinal, eram clientes importantes dispostos a gastar muito dinheiro. Não me importei, achando que era apenas uma vez. No entanto, à medida que os dias passavam, o horário dela me deixava desconfiado. Eu costumava sair para o trabalho às 8 horas e na maioria dos dias ela não estava em casa até então. Quando eu voltava para casa, ela já tinha ido embora. Então, já fazia mais de 4 ou 5 dias desde que a vi. Perguntei a que horas ela estava voltando para casa, e ela disse 9 horas da manhã, mas eu verifiquei as imagens das câmeras de segurança da minha casa. De acordo com elas, ela costumava chegar em casa à tarde, por volta das 12 horas. Surpreendentemente, ela não parecia cansada quando chegava em casa. E também nenhuma boate ou bar fica aberta até o dia, ou pelo menos não permite que o funcionário do turno da noite continue durante o dia. Eu sempre fui um marido confiante, mas isso não parecia certo.
Então, na quarta semana, decidi sair para o trabalho às 9 horas, mas ela ainda não estava em casa. Decidi esclarecer as coisas e pôr fim aos meus pensamentos. E assim fui para o hotel onde ela estava hospedada. Era um hotel 5 estrelas onde ocorria o summit empresarial, e a empresa de Olivia conseguiu o contrato para gerenciar o bar e o serviço de bartending para o evento. No caminho, comprei para ela um smoothie de frutas vermelhas sabendo que eram seus favoritos e uma rosa fresca. Eu ia deixar para ela no bar. Quando cheguei, o bar estava fechado. As portas estavam trancadas, as luzes apagadas e o lugar estava morto silencioso. Fui à recepção do hotel perguntar sobre o bar. A recepcionista me olhou estranho por perguntar sobre o bar às 10 horas da manhã. Ela me disse que o bar fecha pontualmente a 1 hora da manhã. Perguntei se havia uma cúpula empresarial acontecendo, e por isso, será possível que a seção do bar do hotel estivesse funcionando até de manhã. Ela ficou perplexa com minha pergunta e disse que o bar fecha pontualmente às 1 hora da manhã e me cortou. Eu soava estranho para ela. Talvez antes desse momento, algo em minha mente estivesse me dizendo que ela estava mentindo. Eu simplesmente não queria acreditar. Enviei uma mensagem para Olivia perguntando onde ela estava. Ela disse que estava no bar. Enviei a ela uma foto minha na frente do bar fechado e pedi que saísse de onde quer que estivesse para conversarmos. Ela disse que chegaria em casa em 1 hora. Eu tinha algo importante no trabalho, então tive que ir para o escritório, mas fiquei distraído na maior parte do tempo. Enviei uma mensagem para Olivia para não sair de casa até termos uma conversa mais aprofundada. Corri para casa depois de terminar meu trabalho. Ao chegar em casa, o carro de Olivia estava na garagem. De alguma forma, senti que as coisas não seriam as mesmas quando entrei por aquela porta. Mas eu não estava esperando a surpresa que tive quando pisei pela nossa porta da frente. Eu podia perceber que algo estava diferente em nossa casa. Eu nunca fui de prestar atenção nos pequenos detalhes, isso sempre foi coisa da Olivia, mas algo estava errado. Olivia estava sentada à nossa mesa da cozinha. Ela parecia rígida e desconfortável. O olhar de alguém que tinha notícias que não queria compartilhar. Foi quando notei 3 malas empacotadas atrás dela. Ela não estava dizendo nada no início, o que me deixou muito desconfortável. Não sei se ela não conseguia encontrar as palavras para dizer ou se estava apenas esperando eu dizer algo primeiro. Cada segundo parecia 1 hora enquanto perguntava sobre as malas. Foi quando ela começou a chorar. Ela tentou me dizer que surgiu uma oportunidade que não podia deixar passar e que estava indo atrás do sonho dela. Sua voz tremia e ela não conseguia fazer contato visual comigo. Isso me disse que tudo o que ela estava dizendo era mentira. Eu podia sentir meu sangue fervendo mais à medida que ela mentia. Eu costumo ser de temperamento calmo, mas algo sobre a pessoa em quem mais confiava. Mentindo para mim me fez explodir de frustração. Bati com força na mesa e gritei para ela, fale a verdade. Durante nosso casamento de 2 anos, foi a única vez que já levantei a voz para Olivia. Mas ser enganado pode trazer o pior de uma pessoa. Foi quando ela saiu com a verdade. Eu quase desejei nunca ter tido que perguntar para ouvir, porque ainda consigo lembrar da dor até hoje. Minha esposa estava me deixando por um dos empresários que conheceu no bar. É um milionário que morava no interior. Passaram-se 5 anos desde então. Claro, foi um período difícil para mim. Mas os detalhes disso não são relevantes. Vendi a casa em que morávamos e mudei para um bairro melhor. Agora, estou casado com uma mulher bonita e ambiciosa chamada Keira, e estamos esperando um bebê. A vida é boa. Então, por que falar sobre a ex? Nos últimos anos, Olivia tem sido apenas uma lembrança distante. Mas alguns dias atrás, recebi uma mensagem dela dizendo que estava de volta à cidade e queria se encontrar. Ignorei suas mensagens, mas ela não parava de me ligar ou mandar mensagem, dizendo que era algo urgente. Aqui está a questão. Eu não a quero de volta na minha vida. Mas também estou me perguntando qual é essa coisa urgente que ela quer falar. O que devo fazer? Atualização 1. Obrigado pelas sugestões, pessoal. Eu sei que passaram alguns meses desde que postei uma atualização. Minha esposa deu à luz nosso menino algumas semanas atrás, e estamos nos ajustando à vida de pais de primeira viagem. Como alguns de vocês sugeriram, Olivia pode querer se encontrar porque quer se desculpar. Eu poderia dar a ela o benefício da dúvida e concordar em encontrá-la para tomar um café. Quando cheguei pela primeira vez à cafeteria, a vi sentada em uma cabine esperando. Ela sorriu assim que me notou. Por um breve momento, pensei, alguns de vocês podem estar certos, talvez tudo o que ela queria era perdão. A princípio, ela tentou agir naturalmente. Fazia pequenas conversas como qualquer pessoa faria ao se atualizar com alguém com quem não falava há anos. Mas notei que ela estava usando suas velhas táticas enquanto falava sobre se mudar de volta para a cidade. Ela procurava desculpas para se aproximar de mim ou tocar minha mão.
Eu me afastava ou a ignorava, mas podia perceber que ela achava que podia me conquistar. Eu me afastei dela e disse para ela ficar quieta e respeitar meus limites. Pude ver suas bochechas corarem quando ela percebeu que eu não cederia. Ela disse que sentia minha falta. Eu sabia que isso não era verdade. Levou um instante para ela decidir deixar nosso casamento quando um milionário estabelecido deu a ela um pouco de atenção. Nunca, nos últimos 5 anos, ela tentou entrar em contato comigo. Foi quando eu disse para ela parar com a besteira e me contar o motivo do pedido urgente do encontro. Ela começou a chorar, e pela primeira vez, não me senti mal por vê-la sofrendo. Isso era apenas um fragmento da dor emocional que ela me causou quando partiu. Ela disse que sabia que me traiu e que eu a odeio. Mas eu era a única pessoa a quem ela poderia recorrer. Ela estava certa. Eu a odiava, mas ainda me importava com ela como pessoa. Por mais estranho que isso pareça, uma parte de mim não queria saber qual era o acordo dela e por quem envolvia eu. Perguntei o que ela queria de mim. Ela me pediu emprestado dinheiro, $5,000 para ser exato. Veja só, seu namorado milionário nunca colocou um anel em seu dedo. Quando começou a sair com sua nova assistente gostosa, ele deu um pé na bunda de Olivia. Agora ela não tem um centavo no nome dela. Parece que o karma alcançou a final. Não sei por que fiquei tão surpreso que essa fosse a razão pela qual ela pediu para me encontrar. Quando estávamos juntos, eu estava cego pelo amor. Mas depois que ela partiu, percebi qual era meu propósito para ela. Veja bem, ela nunca realmente me notou quando éramos crianças. Mas naquela noite no bar, ela ouviu eu e meus amigos conversando. Ela ouviu falar do bom emprego que eu estava começando e sobre meu novo apartamento. Inferno, depois de algumas cervejas, provavelmente até deixei escapar quanto dinheiro eu estava ganhando. Ela só via cifrões e um homem simples o suficiente para cair nos encantos dela. Claro, eu vi tudo isso em retrospectiva só depois que ela partiu. Eu não tinha intenção de emprestar dinheiro para ela, mas eu estava curioso sobre o que ela tinha a dizer. Então, perguntei a ela o motivo de precisar do dinheiro. Ela me contou todos os detalhes de como estava sua vida agora quando seu relacionamento terminou. Ela voltou esperando ficar com os pais até resolver as coisas. Obviamente, ela não tinha mantido contato com os pais durante todos esses anos, então não sabia que eles venderam a casa e se mudaram para um apartamento de um quarto à beira-mar. Olivia me disse que precisava do dinheiro para recomeçar sua vida, alugar um apartamento, etc. Ela também queria algum dinheiro para cobrir despesas enquanto trabalhava em uma pintura que esperava vender para uma galeria descolada na cidade. Claro, perguntei se a galeria concordou em comissionar. Ela mencionou querer se concentrar em arte durante nosso casamento, mas durante os 2 anos inteiros ela nunca criou uma única pintura ou algo do tipo. Para ser justo, eu não sabia se ela podia pintar ou não. Nunca vi uma obra dela. Olivia admitiu que não tinha falado com ninguém na galeria. Ela planejava criar uma peça que pudesse vender para eles. Isso era típico da Olivia, achando que poderia simplesmente entrar em um lugar e impressioná-los imediatamente só porque ela existia. Imediatamente neguei a ela. Não fui rude sobre isso. Não disse nenhum dos pensamentos cruéis que invadiam minha cabeça. Em vez disso, disse a ela a verdade de que tinha acabado de ter um filho e estava pagando uma hipoteca. Não tinha esse tipo de dinheiro para gastar agora. Ela barganhou por 3 mil, mas eu não cedi. Ela começou a explicar como estava preocupada por não ter onde ficar. O bar onde costumava trabalhar estava sob nova administração e não precisava de ajuda. Seja lá o que ela estivesse tentando me convencer, eu não estava comprando. Se ela quisesse se redescobrir, poderia fazer isso com o próprio dinheiro. Disse a ela que apoiei durante nosso casamento, mas ela decidiu explorar seu caminho até a cama de um milionário. Nunca vou esquecer como a expressão dela mudou instantaneamente. Ela passou de uma donzela inocente em apuros para uma vilã de coração frio. Foi quando ela me disse: "Você me deve, na verdade. Eu não pedi nada durante o divórcio. Eu deveria ter recebido pensão alimentícia ou pelo menos metade do dinheiro que você obteve vendendo a casa, mas deixei você sair facilmente. No entanto, isso pode mudar. Isso foi o suficiente para mim." Talvez tenha soltado alguns palavrões em direção a ela. Quem não faria? Mas foi a última vez que dei a ela o benefício da dúvida. Quando cheguei em casa, a bloqueei em todos os aplicativos de mídia social. A questão é que estou preocupado com o que ela fará em seguida. Será que ela virá atrás de mim por dinheiro depois de todos esses anos? Devo falar com um advogado? Não sei, pessoal. Quaisquer sugestões seriam úteis. Obrigado. Atualização 2. E aí, pessoal? Desculpe por demorar tanto para atualizar vocês. A vida tem sido incrivelmente agitada para nós ultimamente, mas eu sei que não é por isso que vocês estão acompanhando minhas postagens. Provavelmente, vocês estão se perguntando o que aconteceu depois do meu encontro com a Olivia.
Bem, estou feliz em dizer que absolutamente nada. Ela só ficou nas ameaças, sem ação. Eu conversei com um advogado. Bem, mais ou menos. O irmão de um colega meu trabalha em um escritório de advocacia, e ele me informou que neste estado, um ex-parceiro não pode buscar pensão alimentícia após o caso original de divórcio ter sido resolvido. Mesmo que ela tenha contratado um advogado, ela não tinha um caso para prosseguir. Além disso, ela não tem dinheiro para brigar judicialmente. Dou a ela créditos por tentar, mas ela não vai me enganar de novo. Bloqueei o número dela, assim como todos os aplicativos de redes sociais. Claro, morar em uma cidade pequena torna impossível evitar ouvir falar de alguém completamente, por mais que você tente se distanciar deles. Alguém eventualmente vai mencionar o que estão fazendo. Me disseram que ela se mudou para o interior para ficar com uma de suas antigas amigas do ensino médio. Felizmente, ela não estará por perto para cravar suas garras na minha vida. Se ela quiser brincar de jogos, terá que ser no tabuleiro de outra pessoa. Quanto a mim, estamos nos preparando para as férias de verão. Minha esposa e eu reservamos algumas semanas de folga em agosto. Demos uma entrada em um trailer e vamos viajar pelo estado visitando diferentes acampamentos. Pode ser meio louco sair com um bebê, mas estamos animados com a jornada. Atualização 3. Uau! Não posso acreditar em quantas pessoas acompanharam a história. Parece que muitos de vocês tiveram que lidar com sua própria versão da Olivia também. Eu terminei esta postagem após minha última atualização, mas algo aconteceu que pensei que vocês gostariam de ouvir. Lembra como eu mencionei que planejamos nossa viagem de estrada no trailer? Passamos as últimas 3 semanas viajando e explorando o estado. Fiquei surpreso com o quão bom viajante nosso bebê era, então, a caminho de casa, paramos em uma lanchonete perto da estrada. Não parecia o lugar mais agradável por fora, mas era conveniente, e nós dois estávamos com muita fome naquele ponto para sermos exigentes sobre onde comer. Me desculpei para usar o banheiro. Enquanto eu lavava as mãos, ouvi alguma comoção do lado de fora das portas. Parecia que um gerente estava repreendendo uma das funcionárias. Ouvi o gerente dizer que era a terceira reclamação que eles receberam sobre a funcionária naquela semana. Aparentemente, ela deu molho de pimenta a uma criança de 4 anos em vez de ketchup. Então, ouvi uma voz que parecia muito familiar. Eu não conseguia identificar como a conhecia. Era Olivia pedindo desculpas ao gerente pela última chance, prometendo corrigir seus modos. Ok. Em qualquer outra situação, eu teria esperado do lado de fora do banheiro até que a conversa terminasse. Um funcionário sendo repreendido pelo chefe não precisa de mais humilhação. Mas isso era algo que eu queria ver. Enquanto eu secava as mãos, pude ouvir o gerente chamá-la de responsável e preguiçosa. Ele também a repreendeu por deixar sua sessão desatendida e suja, dando-lhe a última advertência. Abri a porta do banheiro e entrei no corredor do restaurante exatamente ao mesmo tempo. O gerente advertiu que era uma última advertência e mais um erro. Ela ficaria sem emprego. A expressão dela neste momento foi algo que nunca esquecerei. Eu sou provavelmente a última pessoa que ela queria ver quando o gerente disse essas palavras. Eu não disse nada a ela, embora o gerente parecesse ligeiramente envergonhado por um cliente ter ouvido ele repreender um funcionário. Ele veio até nossa mesa para se desculpar e ofereceu a mim e Karen uma sobremesa por conta da casa. Agora, eu não esperava muito daquela pequena lanchonete, mas ganhar uma torta grátis e ver minha ex-esposa sendo responsabilizada por seu comportamento valeu a pena. Vou ter que dar uma boa avaliação para aquele lugar depois. Acho que esta será a última das minhas adoráveis atualizações. Minha família e carreira merecem toda a minha atenção daqui para frente. Acho que ela recebeu exatamente o que merece. Ora, ora, ora. Se não são as consequências de minhas ações, Olivia acabou exatamente onde ela merece estar, no fundo do poço. Isso foi extremamente satisfatório. Agora ela realmente tem que trabalhar por algo na vida. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.